estratégia agora para o Corumbense para o segundo tempo? Ah, a estratégia, o meu professor não fala para nós, né? Estamos focados, determinados. Com a glória de Deus, vamos sair campeão hoje. Vamos jogar pelo empate? Não, não estamos jogando pelo empate, não. Estamos jogando para fazer o gol, mas é assim mesmo. Futebol, duas equipes grandes. E pode ser que vamos sair campeão hoje. Obrigado.